Deixa eu dar uma disfarçada. Ele tá bem ali na sala também. É o seguinte, galera, aquela moto azul ali, ó, é a do Enzo Lopes. É que ele corre aqui o Arena Cross, tá ligado? Olha aí, ó. Ele corre as corridas com ela, tá ligado? É uma moto de competição. Ó, vou deixar a minha aqui, ó. Fica aí, minha querida. Vou deixar minha 250 aí. E é o seguinte. Eita porra. E é o seguinte, galera. Eu vou agir como se não fosse nada. Como se eu estivesse observando.